Ondas de calor, secas, tempestades devastadoras. O clima vive a era dos extremos e o Brasil, que já é o país campeão de raios no mundo, vai sofrer ainda mais. Nas próximas décadas, a previsão é de que a incidência de raios aumente 40%. Na semana passada, um guia de turismo foi atingido e morreu durante uma trilha muito frequentada no Rio de Janeiro. Tempestade de raios mais forte já registrada no Rio de Janeiro assustou a cidade e fez uma vítima no topo da Pedra da Gávea. Quem? Era Leilson Souza, guia turístico de 36 anos. Leandro é irmão de Leilson e trabalhava como assistente dele. Viu tudo acontecer. Leilson... Cara, ele era o grande apoio, o apoio da família. Era um cara feliz, se dava bem com todo mundo. Quase que 50% de todos os guiamentos que ele fazia era a Pedra da Gávea. A trilha da Pedra da Gávea é uma das mais procuradas pelos turistas na cidade do Rio de Janeiro. O Leilson saiu daqui, desse ponto, por volta de 9 horas da manhã, com o irmão Leandro e mais 5 pessoas. O dia estava nublado e com previsão de chuva. Eles conseguiram chegar lá em cima, no topo da pedra, depois de 2 horas de caminhada. Esse vídeo foi gravado no início da trilha. É Leilson orientando os turistas. Porque daqui pra cá eu preciso da ajuda da força de vocês. Quando a gente chegamos no local que é chamado, que eles chamam de Praça da Bandeira, aí ali começou a dar uma chuva. É sempre uma reunião entre o guia com os clientes. Vai continuar, vamos voltar, como é que vai ser? Todo mundo, não, vamos pra cima. Quando a gente vai fazer um passeio como esse, outdoor, né, ambiente aberto, a primeira coisa é não realizar em dias que a gente tem uma previsão de chuvas. Pode estar chovendo a 10 quilômetros do local, mas mesmo assim, o raio pode acontecer onde a gente esteja, mesmo que não esteja chovendo. Por isso que é muito importante observar também a previsão do tempo que está em volta. Aí, né, chega aqui, aí, ó. Na metade do topo, o Papai do Céu manda uma chuvinha boa. Só para refrescar. Carla e Paulo vieram de Mato Grosso. Eles estavam no grupo guiado por Leilson. Pouco antes de chegar ao topo, eles começaram a notar alguns sinais estranhos. Dois colegas lá falaram que o cabelo dele estava arrupiado. Aí a menina olhou para ele e falou, seu cabelo está arrupiado. Também senti meu dedo coçando bastante. Quando a gente se aproximou do topo, ouvimos um barulho de energia. Pouco antes de um raio cair num lugar, é criado um campo elétrico muito intenso na região. E esse campo elétrico faz a pele formigar, faz os cabelos ficarem arrepiados. Quando acontece isso, a pessoa está na iminência de ser atingida por um raio. Se você vai fazer alpinismo, se você vai para a beira da praia, se você vai para jogar futebol num campo de várzea, se você vai para um passeio na zona rural, olhe a previsão meteorológica. Em um dos vídeos feitos pelo casal, dá para ver Leilson sentado na ponta da pedra, que é chamada de cadeirinha. Nossa! É muito doido isso. Segundos depois, o raio caiu. Na hora eu senti o choque na minha mão. Mas aí no mesmo instante ele já fala, o cara morreu, aí o quê? E aí que eu entendo o que está acontecendo, aí eu desliguei o telefone e já foi um desespero total. Corri para cima da pedra e aí eu vi, tentei ver se tava coisa, verifiquei pulso, coração e nada. Aí eu pensei que ele não podia ficar na cadeirinha. Aí eu passei a corda que eu tava aqui embaixo do ombro dele. Aí pedi ajuda os dois rapazes. Aí eu falei, gente, a gente precisa tirar meu irmão daqui, senão a gente não vai descer. Aquela hora foi muito difícil porque eu não tinha o que fazer. Eu não podia ficar lá em cima porque tinha perigo de raio. E aí, nesse momento, eu botei a cabeça no lugar que tinha que botar a cabeça no lugar por conta daquelas outras vidas que passaram a ser minha responsabilidade. Fui o primeiro a descer da carrasqueira. Só tava eu lá embaixo. Aí ali eu pude me soltar um pouquinho, entendeu? Pude chorar. Pude... senti um pouco pela perda do meu irmão. Eu
corpo de Leilson foi resgatado por um helicóptero dos bombeiros. O Brasil é recordista mundial em quedas de raios. Na última década, 835 pessoas morreram atingidas por descargas elétricas. Foram 59 só neste ano. Para se proteger, algumas dicas são fundamentais. Se estiver na rua, procure um abrigo fechado. No carro, feche todos os vidros e não encoste nas estruturas metálicas. Em casa, o ideal é desligar todos os aparelhos eletrônicos da tomada e não ir para áreas externas. Eu acredito eu que se a gente tivesse um pouquinho de informação, teria prevenido essa tragédia. Não dá para acreditar, lamentável mesmo. É muito triste, né? Para minha mãe, ele era o Wilson, o bebê dela. Pra gente, ele era o doutor, que a gente sempre chamou ele de doutor aqui em casa. Pro meu pai, ele era o senhorzinho. Ele brincava com meu pai chamava ele de senhorzinho. Os amigos chamavam ele de gordinho, o cara da montanha. Pra mim, vai ser sempre meu irmão. Meu irmão mais velho.